Bem-vindos a mais um vídeo GIF Instalação de Portas. Vou colocar a cantoneira nessa porta aqui, ó, frestinha lá em cima. Só que a galera que trocou o piso cortou a porta embaixo. Eles não quiseram avisar antes porque eles quiseram terminar a parte deles, né? Inclusive é bem estranho, né? Vai ficar cerca de 2 centímetros do chão ali. Mas vamos fazer, né? Deixa eu organizar as ferramentas e já volto com a execução. Eu vou primeiramente tentar alavancar ela aqui só fazendo a alavanca mesmo. Bem redundante, né? Caso não consiga, aí eu vou tirar ela e bater o canto. A ideia é que aqui passe um pouquinho para ficar mais alto. Eu não coloquei nem botina, nem cinta, nada ainda. Isso aqui é uma daquelas situações que a gente acha que vai levar 10 minutinhos. Essa aqui eu fiz uma cantoneira bem maior. Vamos ver se vai direto ou se eu vou precisar furar. Bicromatizado. Teve um inscrito no canal que pediu que tipo de parafuso era esse. É o bicromatizado da Sizer. Esse aqui no caso é o 4,5 por 25. Acabei exagerando um pouco. Esses bits meus estão segurando mais. Tem que furar. Uma vez que racha a primeira, furo o resto todo dele. Toda vez que eu tento organizar aqui, eu modifico o layout, aí me atrapalha um pouco na hora de pegar as broquinhas. Acaba ficando meio confuso os primeiros dias. Aí quando eu faço algum serviço com o Tony, modifico de novo, né? A gente ainda não conseguiu encontrar um padrão que facilita
número 2. Essa porta é feita de forrinho, né? São peças de forro pregadas com quatro, pregadas e coladas. Então eu só preciso atravessar a primeira parte do forro. Bota só um último pedacinho de fita aqui. Foi fazendo isso que chegamos até aqui, né? Um passo a passo, só de um passo. Eu sou meio estabanado com esse spray. Vamos torcer para não errar aqui. Normalmente eu nem faço isso, deixo as cabecinhas dos parafusos amarela mesmo. Nessa aqui eu tô dando uma melhorada. Uma ou duas vezes a gente pintou essas cantoneiras já colocadas na porta, porque acaba acontecendo algum acidente lambuzando a porta, então eu evito. Se quiser fazer, não tem problema. Finalizado. Tadinha cantoneira, ó, deixei bem próximo à vista aqui, porque pode acontecer dela baixar um pouquinho, né? Se eu não deixar tão alto lá, se ela baixar um pouquinho já dá problema. E aqui, como eu disse, bem alto do chão, passa minha mão por baixo. Por conta que foi cortado antes do tempo, né? Deveria ter sido feito o ancoramento dela antes do corte. Valeu, obrigado.